Agora, uma pergunta que eu queria fazer pra vocês. Já que o conteúdo que vocês fazem é um conteúdo que atrai muita criança, muito adolescente, o que vocês viam na infância e na adolescência de vocês na TV? Que não tinha o YouTube naquela época. Cara, eu via muito desenho. Eu era fã de Chiquititas. Ah, mentira! Eu tenho a milha até hoje. Mentira! Vocês juram que você tem uma boneca de carro? Para! Tu falou que ia trazer. É verdade, eu não tô assim. Autografada. E você foi apresentar a peça em Floripa. Sim. Menina, posso falar e uma coisa? E eu levei pra autografar, só fiquei com vergonha. A minha, o meu passado? É. Ai, você não, foi na minha peça? Não. Tem outra coisa. A minha família te levou pra lá. Produziu. Sim, calma, pai, gente, é produtor calma. De evento. Quer dizer que seu pai conseguiu ganhar um negócio aqui comigo, tio? É, viu? Gente, bordão foi bom, hein, tio? Graças não, ó, mas olha só que loucura a vida. A gente tava organizando a fila da foto da Fernandinha e tamo aqui no programa dela. Caraca. Entendeu como a vida gira? Olha a superação. Que maneiro, ó. Por isso, nunca desista dos seus sonhos, viu? De alguma maneira, meu passado inspirou vocês? Muito. Muito. Eu vou te contar que quando eu assisti a tua peça, nesse dia, eu me emocionei demais, porque na época eu tinha ido morar no Rio e deu tudo errado, tipo, um momento decisivo da minha vida. E aí, tu contando do Rio e teu começo e tudo mais, e me emocionei demais, tu me abraçar, lembra? Aham, uhum, chorou, foi muito E você conta, assim, na peça que coisas que você desejava no passado, você foi atrás e foi conseguindo, né? Aí, esses dias, isso inspirou muito a gente, e a gente tava lembrando esses dias que a Thali tem um print de uma conversa nossa lá de 2013, 2012, por aí, falando assim, tipo, ah, não se preocupe que um dia a gente vai ter um programa no Multishow. É. E a gente teve um programa no Multishow. E aí embaixo eu botei, e saí pelo Brasil com a nossa peça. E também, é um print no coisa. Facebook, assim, tipo, 2013, foi 2013. Uhum. Bem comecinho, a gente não tinha canal ainda, né? Ou tinha? A gente tinha acabado de começar o canal. É. Bem doido. Eu acho tão legal isso, porque quando a gente faz uma peça pra contar um pouco das histórias, é claro que a gente quer incentivar as pessoas. Mas nunca penso que na plateia vai ter alguém que trabalha na mesma área. A gente sempre pensa que você tá incentivando alguém a acreditar, não desistir, ter fé em Deus. Essa é a minha mensagem, que serve pra todo mundo. Sim. Mas quando a gente encontra pessoas que trabalham no mesmo lugar e a gente se reencontra, cara, ficou bom. Que universo maravilhoso esse cosmos, hein? Que universo. Que une todo mundo e faz tudo acontecer. Olha, quando a gente foi assistir tua peça, claro, o nosso primeiro sonho, o nosso maior sonho era ter uma peça de teatro. A gente se conheceu trabalhando como atriz. Vocês são atrizes, exatamente. É. Então, a gente assistiu a tua e inspirou de várias formas, tanto pela tua história, quanto pela profissão, né? E também ver aquele teatro lotado, que lá em Floripa é um dos maiores teatros, né? Sim. E aí a gente olhava aquilo e parecia um pouco distante, sabe? A gente pensava, nossa, imagina que incrível sair em turnê com a tua peça, contando a tua história. E a história de vocês aconteceu quanto tempo depois? Foi depois de 3 anos. Foi ano passado. Ou seja, depois de 3 anos. Quase nada. 3 anos é muito pouco tempo. Não, e o melhor de tudo, a gente se apresentou lá. É, a gente estreou lá, no caso. Caraca, e a gente queria tanto isso que quando aconteceu, a gente foi a terceira maior bilheteria do Brasil. Toma, meu bem! Quem vocês viam na infância? Quem vocês escutavam, além de Chiquititas? Esse turu, turu, turu aqui dentro. Falei com ela ontem à noite, antes de dormir. Até como é que é? Vem aqui, que agora eu tô mandando. Kelly já esteve. Nossa, olha, então já passaram por aqui. Como o mundo dá voltas, né? A gente é super, mega, power fã da Kelly Ki. E a gente descobriu que a filha dela é fã da gente. É. A gente conheceu a filha dela. Gente, foi a Kelly Ki fez a minha infância. Sim. Chorava muito. Eu vou passar batom. Eu vou ficar bonita. Segura. Eu vou rebolar. Gente, essa eu sofri pelo Dennis. Eu juro. Eu não falo o nome da pessoa. Te amo. Isso. Cara, eu sofria muito pelo Dennis. Não fala o nome da pessoa, vai dar processo. Mas não. Dennis? Esquece o nome Dennis. Ninguém fala Dennis. Vai dar processo pra mais meu primeiro amor. Segura! Mas por que ela tá tão apreensiva de você falar do seu primeiro amor? Nem ela tá apreensiva. É porque ele tá indo. Ele pode ter processo. Nossa, a gente só tá falando bem de Dennis. Dennis maravilhoso. Dennis já mandou mensagem pra quem gente. Quem nunca se apaixonou pelo melhor amigo? O nome que se a gente troca uma letra é uma coisa muito amada pelo mundo. Tá tudo certo com Dennis. Grande beijo, Dennis, seu queridão. Os fãs cobram muito os bacanas, eles são bacanas. Então logo já podemos ver. Eles são muito bacanas. Eles cobram muito quando, por exemplo, dá uma sumida da rede social. Eu aviso quando você me fala, vou sumir uns 4 dias, não volto, vou gravar o conteúdo, posso depois. A gente tudo tava bem? Conversando sobre isso. E ontem. Eles aceitam numa boa ou não? Porque é uma galera um pouco mais jovem, que fica ansioso, na vontade. A minha galera é tão velha que eles estão cagando se eu sumo. Eles falam, ah, que ótimo. Vou lavar a louça, vou fazer alguma coisa. A galera sente bastante falta. Bastante falta. Como eles são muito ativos na internet. Muito, né? Se a gente não aparece, eles ficam
preocupados com a gente. Por um lado, isso é fofo. É. Mas por outro, às vezes a gente ou tá só vivendo, ou tá descansando, ou tá trabalhando. E uma coisa que rola também, que meio que só a gente sabe, é a questão de ser uma dupla, né? É. Que quase ninguém tem isso, tipo, então... Se eu tô fazendo stories, eu tô no mesmo lugar que a Thalie e eu não mostro a Thalie naquele momento, brigamos. Eu imagino a pressão que vai ser um dia se vocês decidirem não trabalhar mais juntos. Vocês têm esse desejo de, sei lá, com 30 anos, vocês se veem fazendo o quê? A Gabi tem outros sonhos, eu também tenho outros sonhos e provavelmente a gente vai realizá-los, né? Tem outros projetos e tudo mais, mas a gente não pensa assim no fim do Depois das 11. Exato. A gente pensa que Depois das 11 vai se transformar em outra coisa. É, a gente não tem muito definido, mas... Tipo um programa no Multishow.